Posso dizer que a pichação me livrou do crime até, mesmo sendo um crime. Meu, da polícia eu já apanhei muitas vezes. Uma outra vez também em Sapopemba, eles vieram me enquadrar, era a força tática. Eles vieram enquadrar eu e meu amigo, a gente nem não tava pichando ainda, só tava com a mala nas costas. A gente tava andando, aí eles pararam para abordar. Nisso que eles pararam, um deles pisou na merda. E aí ele ficou muito bravo e fez eu tirar a minha camisa, sempre eu com azar, pra ele limpar o coturno dele, cara. Aí ele, depois disso aí, ele nem fez mais nada, mas não precisava também. Depois ele nem enquadrou mais a gente, falou, tipo, olhou lá, viu as latas, deixou até levar as latas. Mas ele limpou a merda do coturno dele na minha blusa. E pra eu ter que voltar pra casa, eu tive que ficar com aquela camisa, pegar um ônibus 6 horas da manhã, imagina com um ônibus lotado de Sapopemba pro Parque Dom Pedro. O cheiro. Polícia sempre foi cruel.